simplesmente aconteceu? Meu pai era um cientista maluco. E sem querer, ele me tornou indestrutível. Ai, eu fui a uma loja estranha. Olha, essa loja. Uau, que demais. E conversei com um cara muito interessante. E aí, como é que vai? Prazer te conhecer, tudo legal, é? Eu vou te impressionar. E vai ser um estouro. E agora, proteja os bons cidadãos de Swellville, que me chamam de... Bom, você sabe o nome. Você é o Capitão Man. É isso aí, Harry. Com o tempo, eu percebi que ser um super-herói é muita coisa pra um cara só. Ele queria ajuda. Eu precisava de um assistente. E nunca, nunca, nunca contarei a ninguém que sou assistente secreto do Capitão Man. Harry Danger.